Bora trocar seu pneu a partir de R$ 189. É verdade, pneu aro 13 a partir de R$ 189 no melhor auto center da região. Seja bem-vindo ao Titi, que fica aqui no cruzamento da 13 de maio, que é essa rua que desce, todo mundo conhece. Você vem de fora, não tem problema. Segue Ana Claudina e vem. Vem, vem. Você vai passar por alguns lugares que podem até tentar te enganar. Mas aqui no Titi ninguém te engana, não. Dá uma olhada no preço. Olha o aro do seu carro. Enquanto o Lucas mostra, eu falo que aqui você faz serviços de borracharia. É, compra seu pneu, dá para consertar seu pneu. O motociclista, ciclista, amigo meu, pneu de moto a partir de R$ 79,99. Tem também vulcanização de pneus, balanceamento, alinhamento, tudo em suspensão, amortecedor, higienização de ar e também troca de óleo. E são os melhores óleos, não tem nada de óleo escondido aqui. Aliás, aqui no Titi, nada é escondido, fica tudo à sua disposição, tudo aqui exposto para você. Você acompanha o serviço que está sendo realizado no seu carro, caso queira. Se não, aguarda numa sala de estar super bacana, climatizada, inclusive, não passa nem calor nem frio, essa que é a melhor parte. Ou seja, tudo que seu carro, sua SUV, sua caminhonete, sua moto principalmente precisam, estão no Titi. E eu falo para você, pode vir para cá, viu? Assim você não passa apuro, faz tudo o que precisa. E o melhor de tudo, ah, sabe o que é melhor? Não tem venda casada no Titi, viu? Não tem aquele negócio, ah, você vai comprar um pneu, mas precisa fazer isso, mas aquilo. Não. Por isso eu falo, desça na Claudina, desça 13 de maio, vá descendo e chegue até o cruzamento com a Rua Paissandu, na esquina do Pátio, aqui em Jaú, bem em frente à Suzuki Motos. É o único auto center da região que eu garanto. Não tem enrolação, você não perde cabelo, você não gasta mais do que o planejado e não te enganam. Vem pro Titi, o melhor auto center da região, tá aqui.